Olá, meus amores! Tudo bem com vocês? A nossa receitinha de hoje vai ser um bolo de chocolate sem glúten. Uma delícia, gente! Então vamos logo conferir essa receita, que este bolo com cafezinho é tudo de bom, meus amores! Então, vem comigo! Para o nosso bolo sem glúten, nós vamos começar adicionando os ingredientes líquidos. Aqui nós vamos adicionar 1,5 copo de água, 100 ml, 1/4 xícara de óleo, 70 ml, 3 ovos, 1 xícara de açúcar de 190 gramas. E agora nós vamos dar uma batida. Se você quiser, pode estar fazendo no liquidificador ou na batedeira, tá? Eu vou fazer aqui no mix. Prontinho, misturou os ingredientes líquidos. Agora nós vamos acrescentar 1,5 xícaras de farinha de trigo ou 210 gramas. Eu estou usando, gente, essa farinha de trigo aqui, ó, especial. Mas você pode estar usando aí a farinha de trigo integral ou da sua preferência. E agora nós vamos dar uma outra misturadinha aqui. Vamos acrescentar também 2 colheres de sopa de cacau em pó, 15 gramas. Lembrando que os ingredientes podem serem substituídos, tá? Como o açúcar, eu estou usando mascavo, mas você pode estar usando xilitol, ou o demerara, ou o cristal. Nós vamos bater agora por uns 3 minutinhos, ou até que a massa esteja totalmente lisa. Olha, gente, essa massa aqui perfeita. Agora aqui por último, nós vamos acrescentar 2 colheres de sopa de fermento químico, ou 20 gramas. E agora nós vamos misturar delicadamente. Essa parte aqui já não precisa bater, tá? Massa pronta, ó, pessoal. Que massa bonita. Agora nós vamos despejar aqui na nossa forma. Lembrando que a minha forma tem 20 centímetros de diâmetro. Olha que massa maravilhosa. Vamos acertar assim, ó, com a espátula. O nosso bolo fica bem bonitinho, bem certinho. Agora vamos levar o nosso bolo ao forno. Lembrando que o meu forno já está pré-aquecido a 180 graus, tá bom, meus amores? E já volto! Olha, pessoal, o nosso bolo ficou por 35 minutos no forno, mas como eu falei, isso vai depender do forno aí da sua casa. Agora eu vou desenformar aqui o nosso bolo. Ui, quentinho! Olha, gente, que coisa linda ficou! Olha que fofura! Perfeito, né? Mas ainda, como eu gosto de dar uma incrementada aqui na coisa, né? Eu vou fazer uma caldinha pra gente tá colocando aqui por cima desse bolo. Aqui eu vou usar 1 colher de xilitol e 1 colher de cacau em pó. Vou colocar umas 3 colheres de sopa de leite morno, tá, meus amores? Tem que ser morno pra ajudar o nosso cacau a dissolver. Se vocês verem que 3 colheres ficou pouco, acrescente mais um pouquinho. Aí vamos misturar bem. Ó, o cacau dá um trabalhinho para absorver. Mas se tiver paciência, ó, fica perfeito. Então foram 4 colheres de sopa de leite morno. Já é o suficiente. Agora, gente, ó, vou despejar a nossa calda como ficou bonita, ó. Olha que delícia. Que gostoso. Olha que delícia. Vamos lá, gente, cortar um pedaço pra vocês verem a textura, se tá aprovado mesmo. Vamos lá, pessoal, cortar um pedacinho aqui pra vocês verem. Olha que fofura, gente. Ah, chega de estar deslizando.
Olha, pessoal, que fofura esse bolo. Que perfeição. Olha. Olha que delícia. Bem fofinho, maravilhoso. Este foi o nosso vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Fiquem com Deus e até a nossa próxima receita.